A senhora primeiro morna o leite, a senhora não ferve não, né? Não, é. Só morna. Tá na geladeira, então tem que... A senhora tira da geladeira e morna. Morna, tá aqui morna. Então eu vou ver se hoje eu consigo fazer uma gravação. Essa senhora fazendo queijo, gente. Mas aí falou, bem, ela vai fazer queijo. Eu falei, ah, mas eu já vou. Já vou seguir, uai. E esse leite, a senhora foi tirado cedo? Ou foi ontem, não sei? Não, esse que eu morno é de ontem. De ontem? À tarde. Aí a senhora deixou guardada lá e agora morno, só mornou? Só mornei. Passa num paninho pra tirar qualquer coisinha que pode acontecer, né? Uhum. Que é o processo de... E agora eu vou pôr mais. Pra quentar. Então agora o próximo passo é o quali. E quantos litros tem nesse? Ah, eu não meço mais ele. De ideia nossa, eu acho que é 8 litros. 8 litros? Aí a senhora põe quanto de coalho aí? Uma colherzinha. É uma colher de sopa? É, né? É uma colher de sopa. Esqueci, né? Se passar também, não fica boa. Aí eu vou orar comigo hoje, mas amanhã, depois de amanhã tem uma turma da pessoa. Agora vem o sal, né? O sal também é a gosto. Eu ponho 3 colheres cheias, mas ah, assim, porque tem muitos que não gostam de queijo conhecendo sal. Então eu acostumei. Uma. Duas, três. Agora mexe. Aí a hora, o tempo que fica é o menor, mas é de 20 minutos. Eu faço tudo. É? Então quer dizer que é rápido para ele coalhar? Ah, é. Por isso que tem que dar, porque o leite gelado, às vezes nem coalha. Ah, se coalhar também demora muito. Entendi. A gente dá aquela molhadinha, que é o natural do... É que tudo o quê? Do leite. Choveu. Lá na boca. Sim. Por Deus mesmo que você veio embora. Por Deus que você veio embora. Parece que tem uma coisa que está falando que é para sair. É, Deus, Deus. Eu acredito nisso. Nada de ver que coisa. Vocês podiam ter posado lá e amanhã vamos embora. Não, vamos. Vai embaixo, na nossa parte, tá, e deixa esperando até ele coalhar. Deixa. Quer ser, meu? O meu rosto? Larga aqui, larga aí o rosto. E aí pega um ponho, um leite, põe um passo. Que aí até eu almoçar. Já eu faço queijo, hoje é sim. Que aí deixa aí tampadinho até. Tampadinho. E vai fazendo as outras coisas. Fazendo, porque cada vez que você sozinho tem que. Então, entendi. Pode parar, né? Eu sou por acaso. Que vai calçar. Gente, aqui estou gravando para vocês. Ela lavou o pano que ela coou o leite e lavou a vasilha. Então ela aproveita essas duas águas para dar pro porco, viu? Não perde, tudo se aproveita, tá bom? O leite, ele põe o coalho, ele demora uns 20 minutos. Depois que botou o coalho? Que eu não deixo passar, põe um pouco. Uhum. Aí o dia que tô com mais pressa, tá, tempo também para ajudar, eu ponho ali na parte do fogão, com a quinturinha do fogo, ele coalha ele mais chega. Rápido. Ah, entendi. Então, que nem hoje, ficar esse ventinho aí... Ele demora um pouquinho. Aí a senhora esquenta lá. Aí eu ponho lá que ele faz. Aí, entendeu, pressa. Pessoal? Daí quando ela tá com um pouquinho mais de pressa, coloca ali, ó. Perto do fogão, no ralo do fogão. É, no ralo do fogão. Aquele calorzinho faz com que o coalho... Anda mais logo. Vai mais rápido. Aí, sabedoria, viu? Eu
Não tá muito firme, mas... Ah. Aí já tá no ponto de coalho, né? Faz hemodiálise. Ah, sim. Aí tá quase bom, né? Desse jeito aqui desperdiça, né? Um pouquinho. A senhora vai ter que esperar mais um pouco, né? Um pouquinho. Mas tá ficando bonito, hein? É bom, é que tá firme. Parecendo coalhada aí, né? Mas é coalhado mesmo. É, essa coalhada dá pra comer, então, assim. Tá. Se fosse uma coalhada, tava da hora, né? Uhum. Agora a senhora vai mexer tudo isso daí? Até desmanchar. Na verdade, a senhora vai fazer uma mistura para separar o soro já aí junto, não? Não, aí eu desmancho ela, daí por si ela solta o soro. Ah, por si ela solta, né? Tá quebrando, né? A senhora fala aí, quebrando tá. A massa? Aí, ó. Nossa, a boca tá enchendo d'água. Eu gosto de coalhada com farinha de mandioca. E um pouquinho de açúcar. Faz lembrar a coalhada que você faz em casa pra mim. Ih, semana passada? Eu peguei semana passada, não peguei? Não, não peguei não. Esquecemos, né, bem? É, esquecemos. É, já quebrou. Só que ela ficou muito molinha, porque não tava bem boa. Mas mesmo desse jeito não tem problema? Não tem. Você vai colocar esse tecido aí, é algodão, né? Ah, não é algodão não, é uma malha, né? Ah, é aquele, é o pano próprio. É o próprio. É o giramundo, que se fala, viramundo, coisa nessa linha. Mas foi um jornal, a gente nem sabe. É, agora que eu lembrei, é o, acho que é o giramundo que eles falam. É um tecido próprio mesmo. É pano de mexer com isso aqui. É, de mexer com queijo mesmo. Aí quando a gente tá com pressa... A gente põe uma vasilheira ajudando a carcar ali e deixa. Mas quando a gente tá com pressa, a gente já vai tirando o soro. Tá vendo o soro lá, Madalena? Saindo já? Olha lá, tá saindo já, ó. Esse soro vai pra porco? Vai. Não perde nada, né? Não perde. Aí quando eu não tô assim com pressa, eu ponho a caneca aqui. E deixa. Aí vai juntando o soro, vai pesando, vai fundando e vai subindo o soro. Que coisa, né? É o jeitinho, né? É. A própria caneca que vai enchendo de soro, vai pesando e vai descendo, é isso? Vai descendo e aí vai separando o soro, subindo pra cima, né? A senhora põe direto naquele balde lá? Aí eu não gosto de pegar o grande, que daí eu não posso pôr em cima ali, daí fica pingando. Só então, com um pequeno. Por isso que eu falo, eu arrumo uma confusão de três. Mas ele sobe rápido, né? Sobe. Que interessante, bem, como que é rápido. E esse soro aí, a gente pode beber? Tem gente que bebe, né? Tem gente que gosta de usar ele pra bolo. Mas a gente tem o leite, então não mexe com isso, né? Olha o cheiro, bem. Eu não sinto nada. Acostumou, né? Não, é por causa da sinusite. Ah, sinusite não deixa de o cheiro. É. Perfumou, que eles falam, né? Daí. Aí a gente não sente. Dá quantas vasilhas dessa de soro, mais ou menos? Porque já vi que você já colocou três, né? Ah, você tira. Porque o queijo é feito é da gordura do leite. É. Ah, ele dá quase o mesmo tanto de leite. Ah, é? Pouca diferença. Ainda mais se o leite for bem... leite bem magro, dá mais... Tira mais soro e menos massa.
Quando o leite é mais gordo, daí é, dá menos soro e mais massa. Por isso que é a mesma forma e tem queijo fica mais alto, tem queijo fica mais baixo. Estou fazendo assim por causa de você estar aqui, assim, ainda filmando, mas eu não fico fazendo isso aqui, não. Eu espero, estou cuidando outra coisa e está juntando o soro. Esse processo é um processo que só faz assim porque... Até impressa. É. Mas a finalização do queijo é o mesmo, não vai dar diferença em nada, né? Uhum. Só o tempo que a senhora ganha, porque enquanto ela está lá fazendo a parte... Daí tá o processo... A senhora está fazendo... Quando ela está fazendo o processo de coalho, a senhora está... E existe a medida, acho que até a Madalena parece que perguntou, a medida certa de leite ou a senhora faz assim, aleatório? Ah, eu já acostumei esse balde cheio para dar um queijo. E esse balde cheio de leite para dar um queijo? E o coalho a senhora usa no olho também ou a medida que a senhora já... Ela já passou a medida aí. A medida de uma colher pequena. Mas não cheia ainda, que eu não tenho uma mais pequena para fazer uma medida certa. É escrito no frasco. Ela está marcada no frasco. É a tampa, né? Tem a medidinha dentro da tampa. Mas eu parece que eu acho que o leite, cada ano e meio do leite, eu parece que eu acho que eu com aquele tanto tá marcado lá, eu acho que passa um pouquinho, pai, eu não gosto. Entendi. Aí só coloca um pouquinho menos. Então eu coloco mesmo, aí pego a colher e escuro um capim. Sim, entendi. Pegar a forma. Olha como é que ficou. Massa bonita, né? É. Já tem soro ainda, né? E aqui já é o soro separado, lógico, né? Ela tá dizendo pra mim que essa forma aqui é uma forma velha. Tá bem limpinha, viu, gente? Mas é uma forma velha. E a outra forma fica embaixo. Ela fez um furo na forma, bem no cantinho, olha que inteligente. Não, só nesse. Aqui é que ela começou a vazar massa de bolo, por isso que eu pus. Aí o que ela faz agora? Ela coloca ali o tecido e coloca. Mas vou falar pra você, o brasileiro é um povo criativo mesmo. Aí tem um rasguinho lá embaixo de tanto usar, ela coloca a massa agora com o restinho que tinha de soro. A massa fica no tecido. E o soro vaza pelo buraquinho e cai na outra forma que vai ser aproveitado para dar para os porcos também. Falar uma verdade, o brasileiro é um povo muito criativo mesmo, né? É os antigos, né? Nós faz isso em casa, mas nas queijeiras é tudo diferente, né? Ah, sim, o queijo artesanal é uma coisa, e o queijo feito lá. Por isso que o queijo artesanal é mais saboroso, né? A massa tá muito bonita, hein? E esse tecido é um tecido que ele é específico para fazer queijo, né? Então tem que comprar só dele. Só para isso. É. Eu acho que o nome desse tecido é Volta ao Mundo. Se não me falha a memória, é isso mesmo, Volta ao Mundo. E quanto mais a senhora vai apertando, mais o soro que está aí vai soltando, né? É, pra não tombar. Que a gente não tem, ó. O lugar certo.
Não, mas o processo está sendo muito bonito. O processo é um processo que eu nunca tinha visto. Primeira vez que eu vejo. Porque uma vez eu fui gravar uma senhora fazendo, mas eu peguei já em, bem adiantado. Não peguei o que a senhora fez aqui. Não consegui ver. E tinha muito choro ainda, hein? Colocou na forma, mesmo assim, ainda tem soro, né? Ah, tem que espremer até tirar, né? A senhora faz todos os dias? Tô fazendo, mas agora já diminuiu. O leite, né? É, tem dia eu faço sem fazer. A forma é um cano de PVC. E ela apertou, apertou, apertou. Olha o queijo na mão dela lá já. Bota de volta na forma, né? É, tem que acabar de terminar. Digo, vocês voltarem aqui, eu vou apoiar para fazer o queijo. Ah, olha lá, Madalena. Ah, que privilégio. Você vai aprender a fazer queijo, neguinha. É, você vai ficar uma mineirinha, mineirinha de verdade, né? Mineiro nascido no estado de São Paulo, só os pais. Puxa vida, que coisa, ainda tem soro ainda. Saiu do tecido e ainda continua com soro. Mas fica bonito, hein? A senhora aprendeu a fazer queijo, a senhora tinha quantos anos, mais ou menos? A gente era criança e meu pai pegava, já tinha as vacas dele e ele pegava de meia, de dois irmãos. Uhum. No tempo das águas que falam, né, que é um pastor mesmo. É, por causa da chuva. E lá tinha um chacobê, era um mundo, uma banca de fazer queijo, entendeu? Então pegava os queijos mais formados lá no começo. Dividindo. A última lá era petitinha assim. Entendi. Dividia queijo. Aí minha mãe punha, mas não alcançava, ela punha toquinho de pau pra ela pisar. Pra subir e pra alcançar. E aí ela punha, conforme o tamanho nosso, era o tamanho. Era o tamanho do toquinho. Punha, né? Ah, tá, da mas forma. Era a mão da gente, né? E eu tinha uma pressa de fazer, eu tinha uma vez que acabou quieta ali esperando. Eu ficava com a mexer só, ela falava, tem que ficar quietinho na marca, pra massa ligar uma na outra. Que o quê? Eu tinha que ir à pressa. Aí foi indo, aprendi. Nós todos da Irmandade fazia, porque quando, na época ia essas vacas pra lá. Aí depois tá pronto. Mas que coisa, né? Eu vi fazer uma vez assim, mas não peguei o processo inicial. Ficou faltando um tanto. Agora sim, agora estou vendo. Aí se eu ver que está aparecendo soro, eu ainda aperto mais. Quanto mais aperta, mais sequinho. Pode tirar da forma que ele não desmancha. Ele fica bem sequinho, né? Fica.
Em relação, começou logicamente. Mas tem gente que não gosta não, tem gente que gosta, e acha o meu queijo muito firme. Tem gente que gosta dela ter molinha. Ah, mas ela dá pôr prêmio de pão inteiro. Porque se ficar com um pouquinho de soro, é louco pra fazer nada, mais no calor. Aí eu tô espremendo este aqui. Quando for de tarde, já pode tirar da forma. Até agora, mas pra gente que assim faz pra vender, aí a gente capricha mais tempo. Tá pronto. Mas que bonito, gente. Pronto. Vai poder lavar. E eu estou grato por o senhor ter nos dado a oportunidade de te ver fazendo queijo. Apesar de ser tudo não, imagina! Olha, se tem uma coisa que eu aprendi nesse YouTube, é gente ingrata que às vezes entra e começa com umas gracinhas, umas besteirinhas que fala, mas todo mundo sabe que é assim, é mais gostoso, é o jeito correto que vem lá de trás, então... Eu só fico grato a Deus por isso, por ter pessoas que nem a senhora que nos ajudam. Só que é tudo assiadinho, né? Ou se é. É. Isso que a senhora colocou agora é um sal. A senhora vai deixar aí um bom tempo, é isso? Ah, vai ficar até eu tirar da forma. Entendi. Aí, quando é de tarde, ele fica bom. Até quando é de tarde, eu viro que ele passa o sal do outro lado. Do outro lado. E deixa do outro lado. E deixa apurar. Vai curar o... Depois que você botar sal do outro lado, vai curar quanto tempo? Não, aí se eu quiser tirar de noite, já eu tiro. Já pode tirar. Quer ver aqui, ó. Você vai colocar o sal aí. Mas se eu quiser já passar ele aqui, pode. Já pode passar também. Faz. Só que aí pra não sujar a pia, aí eu deixo a forminha aqui e deixo escorrer. Porque é lá que ele para de escorrer. Aquele buraquinho lá agora vai fazer... Mas isso aí é eu que arrumei isso. Faz lugar de um ralo, né? Água, o soro sai daqui e cai lá. O jeito favorecer pra ele não ficar despejando, que vai juntando sempre despejando. É, sim, e aí não, só já foi bem prática, né? E isso aí é pro porco. É pro porco. Não sei. Queijo desse tem o maior carinho do mundo. Vou pôr aqui pra me fazer uma foto. Bonito, né, velho? Bom, gente, eu fico aqui muito grato pelo carinho da Dona Chiquinha ter feito esse queijo. Viu, Dona Chiquinha? Muito obrigado por esse carinho, por esse amor que a senhora teve com a gente, de nos dar a oportunidade de gravar. E agora a Dona Chiquinha e seu esposo vão fazer uma visita com uma pessoa. E aí, Madalena, Tamino, mas Tamino. Deus abençoe a todos, foi um prazer imenso. E uma honra estar aqui mais uma vez na casa desse casal que a gente aprendeu a amar.